cuts down. Wow. É grande, pô. Whoa, let's go. Ou sei lá, 18 touchdown. Ai, amazing. Ah, amazing. Sheesh. Tem mais, daqui a pouquinho vai decolar mais um A330 neo, lá está. E tem aí um A321 que nesse exato momento eu acho que vai para Faro. Oh my gosh, amazing. E yeah, esta ali agora vai para Faro. Tem um ATR pronto para decolar. Aquele que está ali vai descolar na pista já. Esse aqui está aqui a alinhar. Uau. Esse vai para Faro mesmo. Epa, sensacional. Lá o ATR está a descolar já. Não sei se conseguem. Aí está a aparecer. Nossa. Está aí o A330 neo. Deixa ver. É neo, é exatamente. Exatamente. Bonito avião, hein? Muito top. Uau. Esse aqui, eu não consigo puxar mais, tá? Tá, esse aqui é o máximo que eu estou a puxar, não consigo mais. E eu acho que essas aeronaves que aí estão vão ter que parar um bocadinho, porque está a vir outra que já vai pousar na cabeceira 03. Olha, tem crianças ali até a ver o Spotter. Está a vir lá mais um avião, lá está pequenininho. Se calhar na edição vou poder puxar mais.
Uau! Sensacional! Está ali a pousar uma outra aeronave. Tripulação preparada para a aterragem. Está ali já a chegar ao Itaí. Está aí da EasyJet. Está a vir de Bruxelas. Boa! Sensacional! Agora vamos aí. Já as landslides estão ativadas para o A321, que vai para Faro agora. Depois tem ali o A330-900, o NEO, que vai para Paris. E depois atrás tem um Bombardier. Lá atrás tem um Bombardier. Olha o A330-900. Oh, bonito, hein? Muito bonito. Nossa! Holding short runway 03. Full power. Let's go. Vamos que vamos. Boa! Adiós!